Com 3 anos de estrada e um EP no mercado, a banda Vagaluz acaba de lançar seu primeiro disco cheio, o Vai. O garimpo de hoje mostra o som dos caras, que mistura rock, ska, country folk, com uma pitada de mineiridade. Então, vai! E aí, galera do alto-falante, nós somos a banda Vagaluz. Lindrada se escondeu por trás da farda, desamarro ser amado, Vagaluz. Vagaluz tem um som muito diversificado, eu diria, né? Porque somos 4 integrantes com influências bem diversas, assim. Né? O Lucas tem muita influência de MPB e tudo. O Gabriel de música americana, né? O rock and roll. Eu também. O Bom Tempo de música. Pera aí que. Que influência que é a sua? Pra que fique claro o que ficou lá fora, não é mais bem-vindo aqui. O Vai é o nosso primeiro disco cheio, é o primeiro registro maior que a gente tem dessa formação da banda. E talvez tenha sido tão diversificado por isso, por a gente estar experimentando tudo que a gente tem de novo para aplicar aqui agora. Né? E a gente fez na vontade de registrar esse momento mesmo que a gente está passando. O disco que a gente produziu e está lançando completamente independente. A gente, no final do ano passado, o disco já estava em andamento, assim, o processo de gravação já estava rolando, a gente já tinha captado várias faixas. E na ocasião a gente se inscreveu para o Converse Rubber Tracks, que é um programa da Converse, que faz All Star, que eles fecha um estúdio para várias bandas irem lá e fazer o que quiser. E aí a gente foi selecionado, no meio de 180 bandas que se inscreveram, gravamos a Vagaluz lá. E aí que começou essa ideia de transformar o que seria um EP em disco, que a gente já tinha 5 músicas, veio a Vagaluz. Aí o Lucas falou, tem aquela outra, por que não? E aí a gente foi gravando e chegou nas 8 músicas que a gente registrou no Vai. Pra viver outra vez. Esse disco a gente gravou lá no Stone Age, que é o estúdio do Thiago Castro, que foi o nosso produtor. É um estúdio bem massa lá em Lagoa Santa, com certeza. Eu falo Santa Luzia demais. ele é um cara que ele morou 12 anos em Los Angeles e ele comprou um monte de equipamento vintage lá. Então, o nosso disco ele tem um timbre muito retrô, só que as músicas são contemporâneas, então a gente conseguiu mesclar isso e o resultado final ficou muito bom. Só estou do seu lado pra eu sentir melhor. O disco tem 2 participações mais do que especiais, né? O Jota Max, que é o trombonista da Pequena Morte, está com a gente aí fazendo participações desde o início, desde a Hora Pronobis. Toca com a gente também ao vivo nos shows. Outra participação foi a Danusa Paz, que cantou a Tralicina com o Lucas. Foi muito bom que trouxe ela tem uma voz muito suave, muito doce, que trouxe uma leveza assim, para essa música e para o disco como um todo. Sempre em meu lugar, por lugares que mudam com meu pensar, transito por aí e assobio o vento contra mim. A gente está tentando fazer ela se tornar uma cantora, que ela não é, mas voz ela tem. Ela gravou uma participação também no disco do Invisível, que é uma banda de amigos também.
E a gente estava à procura de uma voz feminina para gravar essa música com a gente. E aí o disco do Invisível saiu, aí eu escutei a voz dela e falei pro Parma, né? Uai, Parma, quem que é essa? Não, é a Danusa, namorada do Kira. Aí, uai, vou chamar ela. E ela aceitou, ainda bem que ela aceitou o convite. Cada dia, de cada... É, o trombone, eu acho que a primeira vez que a gente incluiu ele na banda foi numa música do nosso EP, Hora Pronobis, que chama Ponte. Na verdade, essa música ela passou por várias transformações desde que o Lucas trouxe a ideia principal dela, da base. Ele trouxe a letra com uma base muito suave, assim, entendeu? De música. Só que a gente tentou fazer a música na época, né, com a banda, só que não tava dando muito certo. E a gente ficava assim, mas tá faltando alguma coisa nessa música, o que que é, né? E a gente ficou muitos meses tentando tocar a música e a música não dava certo. E ela era bonita e a gente queria aproveitar ela. Aí a gente mudou a forma dela completamente para um ritmo mais, um andamento mais rápido e decidimos colocar um trombone para dar um brilho nela, né, e dar uma animada na música. E aí essa foi a primeira participação dele na banda. Aí depois disso, agora a gente ficou mal acostumado. Toda música agora, se tiver algum problema, não, chama o Jota que ele vai resolver a música. Vai tem duas explicações, assim, dois sentidos pra gente. O primeiro deles, que eu acho que é mais sentimental, assim, é muito da questão da energia e do momento que a gente estava vivendo, né? Que a gente queria materializar de alguma forma, fazer um registro do momento da formação nova da banda, com recursos que a gente tinha, do jeito que a gente podia fazer na época. Então foi uma coisa muito de, né, de energia, de impulso, de vai e faz. E tem uma outra história, menos convencional, que quando a gente estava no processo de pré-produção do disco, a gente sempre no ensaio gravava as músicas no celular e depois ouvia em casa para melhorar, para ir no processo de composição. E todo início de gravação tinha um vai do Lucas, que a gente estava sempre fazendo barulho, cada um olhando para um lado, fazendo uma coisa, aí o vai chamava a atenção da galera. É, inclusive aqui nesse estúdio tiveram muitos vai aqui. Enquanto procurava a própria sombra, o sol do meio-dia a escondia, queimava toda a sua ideia clara, até o cigarro que não acendia. O financiamento coletivo, pelo menos pra gente, ele foi fundamental em dois sentidos. Obviamente pelo financiamento, né, a gente conseguiu realizar essa etapa da produção do disco, que era, na verdade, a finalização dele, né, a prensagem para a gente poder distribuir o material. Então foi fundamental nesse sentido, mas acho que para a gente foi mais interessante o lado emocional da coisa. Ver as pessoas participando, ver as pessoas contribuindo, o retorno que a gente recebeu. A gente estava com o pé atrás, né, com a campanha, tanto é que a gente botou a meta lá embaixo. Só que aí a gente superou em 100%, então foi muito bom. Tiveram as pessoas que estavam ali, né, a mãe, o pai, o irmão, a namorada, que compraram e contribuíram para ajudar. Teve gente que queria escutar o disco porque conheceu através do amigo que estava escutando no carro e gostou e começou a acompanhar a gente. Assim, vários tipos de contribuintes. Inclusive, teve uma pessoa que no final da campanha, para a gente distribuir as recompensas, a gente se dividiu, né? Ah, eu conheço esse é aquele, então deixa que eu entrego, aquela coisa assim. E tinha uma pessoa que a gente não conhecia, até hoje a gente não sabe quem é, muito obrigado. A gente não faz ideia de quem que é, e ele comprou, ele contribuiu com uma cota generosa, assim, então isso foi impagável nesse sentido. Assim. Obrigado, não sei quem é. Faço hora pra chegar, e quando chego, tenho pressa pra te ver. Seu olhar. Pra
Pra quem quiser conhecer mais o som da Vagaluz, pode acessar lá no www.vagaluz.com.br. Lá tem os links pro Facebook, SoundCloud, Instagram, todas as mídias sociais. E pra baixar o disco também. Tem Copa, minha gente. Já elegemos o Neymar a presidente. Estamos juntos, é uma só nação. Se esquecendo que é ano de eleição. Ai, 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 ai. Fica para a mídia, se elege, passa em cima. Não abre mão das regalias. Se santifica para a mídia, se elege, passa em cima. Não abre mão das regalias. E todos são atores na TV. Estamos tão cansados de rever. Chegando a chance do segundo gol.